Essa é a maior ação da história do Litro de Luz. Vai ficar marcado na história da comunidade. São piloto, testar principalmente a questão logística pela dificuldade da distância geográfica do centro e como a gente conseguiria se relacionar da melhor maneira com os moradores. A gente trouxe embaixadores de 7 comunidades diferentes e capacitou eles para serem como se fossem representantes mesmo do Litro de Luz na comunidade. São pessoas que vão ser os principais responsáveis pela comunicação com a gente, com os moradores, pela replicação para outras comunidades ainda mais distantes. O desafio foi mesmo definir qual era a tecnologia e organizar o processo de trazer os materiais para Manaus. Teve outro desafio além da parte logística, que foi a questão de ser um volume muito grande de postes e lampiões para ser feito num curto espaço de tempo. Nós fizemos um pré-trabalho em conjunto com a célula de Manaus, a célula de São Paulo, onde nós executamos etapas que são mais críticas no sentido de demora. Essas partes já vieram pré-prontas, onde aqui nós fizemos mais o trabalho de encaixe, de checagem e de conexão. Então nós ganhamos agilidade nesse processo sem perder a nossa essência, que é os próprios moradores trabalhando em conjunto com os voluntários, eles entendendo o processo e construindo o poste e o lampião. Foi um privilégio muito grande poder participar da primeira ação. Me senti muito feliz com o que eu aprendi e com as pessoas que eu conheci também. A gente vai vivendo experiências novas, né? Aí é muito bom a gente compartilhar isso. Os próprios embaixadores foram capacitados agora para que eles consigam tirar o módulo, se tiver um problema, e pegar um novo módulo com ferramenta simples. Se eu tiver o material em mão agora, talvez uma ajudinha do manual, né? A gente chega lá, eu já monto. A gente está conseguindo instalar os postes que agora estão bem melhores, com uma tecnologia nova. Em setembro nós fizemos um piloto aqui com as caixas herméticas, né, que é uma maneira mais segura de proteger o nosso circuito. É o coração, né, do nosso poste ou do nosso lampião. Ou seja, realmente a gente vai tornar a solução mais robusta, principalmente na Amazônia, onde é um clima muito úmido e a oxidação ela prejudica o nosso funcionamento do poste. A gente nunca tinha sido contemplado com um projeto que pudesse trazer benefício para a comunidade. É, imagina quando não tem energia, só com vela, não tem uma lanterna. É muito difícil de fazer as coisas no escuro, cuidar da janta das crianças, tudo isso, né? A gente tá vivendo mais no escuro, né? Pra gente ali na frente, carece ser de lanterna, ser de vela, ser de alguma coisa, porque a escuridão é feia. Vai melhorar, né, a partir de hoje, porque pelo menos nós vamos receber uma luz em casa. A gente aproveita, pega a água do poço, né? Lava roupa, bate roupa. Que pertence à energia, a gente vai usando, né? Levo meu lampiãozinho e vamos embora. A gente tem mães aí com criança pequena em casa, né? Que necessita dessa luz. Procurar um remédio mais fácil para dar para o seu filho, que às vezes adoece à noite, né? Não tem preço, né? Aquele sorriso sincero, o calor do abraço, um preenchimento interno, né? Que antes eu nunca havia sentido. Transformar minimamente a vida dessas pessoas através da alternativa que a gente tem de iluminação, transformar as nossas vidas.
incrível ver essa rede que a gente consegue formar de pessoas querendo fazer o bem e o impacto que isso acaba gerando. E todas as pessoas unidas ainda trazem ainda mais confiança para a gente conseguir levar nosso trabalho cada vez ainda mais longe. It's not the light, but it's to prove that young people enlightened and behind the technology can make a difference.